As chuvas que atingiram parte do Rio de Janeiro e da Baixada Fluminense ainda deixavam muitas áreas alagadas nesta segunda-feira. Onde a água baixou, os moradores aproveitaram para tirar a lama de casa. O governo do estado do Rio de Janeiro informou que está nas ruas da Baixada Fluminense com mais de 100 máquinas, como retroescavadeiras e caminhões, auxiliando os trabalhos das prefeituras. Água entrou aqui, perdemos tudo, tá aí meus dois filhos, só deu tempo de eu socorrer e botar lá no terraço, lá em cima, entendeu? E falei com a minha esposa, deixa embora porque a nossa vida é mais importante. Olha, foi as casas daqui foi totalmente tragada pela enchente. Móveis, aparelho doméstico, tudo perdido. Não dá nem vontade de entrar dentro de casa por causa do destroço que aconteceu aqui na rua. Até o começo da noite de segunda-feira, 12 pessoas tinham morrido por causa das chuvas. Socorristas ainda faziam buscas por uma mulher desaparecida após a queda do veículo em que estava no Rio Botas, em Belford Roxo. Segundo o governo do estado do Rio, o Corpo de Bombeiros segue no monitoramento e salvamento, com 2,4 mil militares e apoio de drones, aeronaves, cães farejadores, especialistas em resgate e em estruturas colapsadas. Estamos dormindo no chão. Esses móveis que eu peguei lá fora, no lixo.